Vou colocar essa dinheiro, irmão. Achar ele no ar, que é menino. É, quando ia aconselhar ele. O meu mulher, hoje eu achar ele. E ele, menino. O ano você achar ele. Ele deu lugar, ele. Aí ele o que? Bebê. E tu vai achar? E a própria ela, não? Eu não vou achar ele. É uma mesma. O mame, o nana nana na jai asante hene nana. Ah, menya ya kuna du. Kuna du no. Ah, ono nana ne papa ya asante hene no. Ah, asante hene ne friend sen. Wa hene no, we o nana beli man ne ya friend sen. Koi. O nana beli man no. Do wu kuna du no. Ne ya friend sen. E mom, e ya ya friend ya friend ko kwa ga. Mesmo o dia me via filho. Qual que é a daí na minha unim? Aí eu vou na casa de gente, minha filha, qual que é a daí? Ah, na minha dia a casa na minha unim. Ah, na minha dia me via. O que não não se sente? A santa, o que não não se sente? Na minha filha. O que o que não não se sente? Na minha filha.